Yeah! Whoa! Yeah! Nós somos os SUC e bem-vindos a Labrava. Já não é o início, mas é o início de uma nova etapa. Eu tinha que falar mais, mas eu sinceramente não consigo. Obrigado a todos do fundo do coração. Esta equipa perfeita e chegámos precisamente aqui no teatro, que foi o nosso primeiro concerto. Faz agora 5 anos, fechámos a fazer o disco, Atla Brava, e cá estamos agora. Disco conceptual, onde eles entregaram, antes de 2009, entregaram-me um esqueleto de 4 canções e decidi-me, foi quase instintivo, foi inconsciente, comecei a delinear uma história e a partir dessa história começaram a nascer os personagens, começou a história a crescer a partir da música deles e foi um processo natural até acabarmos com a linha das 9 canções, com um princípio, meio e um fim, mas que faz parte da trilogia, que será a trilogia do Red Desert Saga, e esta é a parte do meio, que é o volume 2. O próximo será o volume 1 e concluiremos a história com o volume 3. Então, estamos já, vamos começar em junho. Junho, mas é a pré-produção. Maio, junho barra julho, a fazer pré-produção do próximo volume 1. Já há pelo menos 2 temas. 2,5. 2,5. História está escrita. Já está feita desde 3 de junho de 2013. Está a história completa. O próximo disco vai ser... vamos saber a história toda por trás dos personagens. Ou seja, vamos saber porque é que a Karen Mills, a.k.a. Manny Queen, tem o seu plano de vingança contra o Big Boss, que é o Mayor de Labrava. Vamos conhecer personagens do passado da Manny Queen. A história vai ser vista através do ponto de vista do Frank Mills, não confundir com Frank Miller, apesar de ser a nossa homenagem ao mestre. Que é o pai da Manny Queen. Não vou dizer mais. Temos 3 datas preparadas já para o próximo mês. Para maio. Mais 2 em agosto e 5 em setembro. Sim, mas acho que as coisas agora vão surgindo, o trabalho já começou. Estejam atentos no Facebook do SUC e no site em breve. E acho que é o nosso canal de comunicação nesse. Bandcamp, para comprar o disco. Bandcamp, muito barra SUC. Exatamente, Bandcamp barra SUC, é lá que está o disco disponível. Ou então por e-mail, suquetlabrava@gmail.com.